Boa tarde, pessoal, aqui é uma filmagem do Mário Sete Galo. Prepare a pipoca e o Guaraná e vamos dar uma volta aí de Shadow 600. Uma Shadow antiga, no 98. E vou lá buscar meu filho. Faz tempo que eu não vejo ele. Kaique, o nome do meu filho. Vou lá até a Casa Verde lá buscar ele. Tô saindo agora aqui do Ipiranga. Tô indo pra lá. Fazendo esse vídeo aqui pra agradecer aos meus mais de 4.000 inscritos aí. Nunca imaginei que ia chegar nessa marca. E, cara, agradecer aí. Cada vídeo que eu faço, eu levo vocês aí comigo. É muito bom, muito gratificante ter vocês aí, minhas 4.000 visões aí, 4.000 pessoas olhando, assistindo o vídeo, deixando um comentário aí. É muito gratificante. Agradeço aí de coração a tantos inscritos aí no meu canal. Uma pena eu ter ficado conhecido aí pelo acidente e tal. Podia ter perdido a vida nesse acidente com a Sete Galo a 200 km por hora, que explodiu meu motor. Mas por milagre eu caí nesse acidente e não fez nada comigo. Incrível. Até hoje eu me pergunto como eu não sofri nada assim, tipo, nem um arranhão. Acabou com o meu relógio e tal. Meu relógio ficou em pedaços, um relógio de ferro dá séculos. Raspou vidro no asfalto, raspou ferro. Até vou ver se eu pego ele um dia aí, eu mostro pra vocês como ficou. E não fez nada, nem com a minha calça. A calça jeans que eu tava no dia eu uso ainda. Meu tênis, tava usando um tênis da Nike. E não fez nada no acidente. É incrível, mano. Um mês antes, alguns meses antes, né, do acidente, eu não conhecia a Aparecida do Norte. Era um lugar que eu sempre tive vontade de conhecer. Acho que a única vez que eu tinha ido a Aparecida foi quando eu era bem pequeno, eu devia ter meus 4, 3 anos. Lembro por fotos que eu fui pra lá. E sempre tive vontade de passar lá e conhecer, né, um lugar tão bonito. Todo mundo fala aí. E eu fui até Aparecida com a Juliana, minha noiva. E tava bem cheio nesse dia, acho que era um domingo. Cara, tava muito cheio Aparecida. Fiquei encantado com o lugar. Nossa, que lugar lindo. Muita gente lá, rezando lá e tal. E nesse dia eu falei, não, pensei comigo, eu falei, não, eu quero fazer uma oração agradecendo por estar vivo, por Deus estar me protegendo aí na moto até hoje, aí, desde os 13 anos de idade que eu piloto moto não, mas mobilete, scooter. E nesse dia aí eu pensei, falei, não vou ficar aqui na igreja, eu quero fazer uma oração em um lugar bem alto. Aí nesse dia eu fui subir nas escadarias, subi e acabei fazendo uma oração aí, pedindo proteção pra Deus aí na moto, né? Porque a gente tá de moto, a gente nunca sabe quando vai embora, né? Porque na moto você não tem proteção nenhuma, você tá... Cara, a proteção, o que você tem? Nossa pele é que nem manteiga. Você cai da moto, suas chances são muito poucas de sobrevivência. Se já no carro a gente morre, né, fácil, assim, uma batida. Uma vez eu sofri, um amigo meu num carro, era um golzinho, um brother meu chamado Bruno. Eu andando com ele de boa, ele foi passar o cruzamento, um carro
bateu na ponta na lateral do carro. Gente, eu fiquei uma semana com torcicolo. O carro deu aquela girada na pista e eu fiquei pensando, eu falei, meu, já pensou se esse carro pega em cheio na lateral? Não sobra nada. Tipo, então a gente tem que sempre lembrar aí, mesmo de carro, cara, porque a lataria do carro até te protege, mas o impacto, na hora do impacto, você não morre na hora, mas morre depois. Então tem que ficar muito ligeiro. Imaginar que você tá dentro do carro, mas você acha que tá protegido, mas não está. Qualquer batidinha aí que você toma aí, você se machuca feio também. Então aí você pensa, imagina na moto. Na moto não tem nada, se caiu, sua chance é muito pouca de vida. Tem um cara lá que frequenta lá onde eu trabalho lá. Eu trabalho em um bar, em um pub. E o rapaz ele foi lá no bar com muleta. E eu perguntei pra ele, né? Falei, meu, mas o que aconteceu com você? E ele mostrou as fotos, né? Que ele tinha uma Harley Davidson aí, lindona. E ele sempre precavido, um cara que usava proteção no joelho, usava proteção no braço, luva, usava tudo. Ele sempre andava devagar na moto. E um dia subi na Consolação ali. Subi na Consolação, do nada, acho que um carro bateu na lateral dele, ele perdeu o equilíbrio, caiu, quase parado com a moto. A moto deve ter uns 40, 30 km por hora. O cara me cai, meu. Putz, ele ficou quase paralítico. Ficou, acho que mais de 6 meses aí no hospital aí. Trincou uma vértebra dele, da coluna. Caralho, que moto barulhenta, teve até um susto. Até levanta aqui nessa área aqui, foi que eu sofri um acidente aquela vez com a linha de pipa. Eu até levanto da moto pra não dar o tranco. Mas vamos seguindo, acho que é uma Hornet. É uma Hornet. Vamos seguir na Hornet aqui, galera, ó. Vocês gostam de Hornet, ó. Sensacional o barulho dela, hein? Ó, que barulho lindo, meu. Caralho. Ó. Olha isso. Então, galera, desculpa atrapalhar aí. Então, esse cara, ele sofreu esse acidente aí a 30 por hora e com toda a proteção dele, o cara ficou 6 meses no hospital. Tipo, vai, mano. Olha isso. Vou zoar com a minha também. Vamos lá, vamos acelerar a minha. Vou passar eles. Vou parar do lado dessa moto aí pra ver. Ah, não, é a XJ6, mano. É a XJ aí, ó. Mário 7 Galo filmando a XJ6. Vai, vai, vai. Dá um corte aí, mano. Aê, A XT660 ali na frente. Espero que um dia esses caras assistam o meu vídeo aí, ó. Fala, porra, o Mário 7 Galo me filmou. A XJ e a XT, ó. A XRE 300 também. Olha o som da XJ, gente. Caralho, muito bom esse som.
tesão de moto. Puta que pariu, meu. Arrepia, meu. Sensacional. Cadê o cara? Linda a moto, mano. Vê lá no Mário 7 Galo depois. Mário 7 Galo, canal do YouTube. Eu caí com a moto a Galo, a 200 por hora. Depois você assiste lá, tô filmando você. Lindo barulho, hein, mano? Puta, ô louco. Vamos dar um esticão com a XJ aqui, hein? Vamos dar um esticão? Pera aí, vai. Vai. Uhul! Aí a XJ, ó. Ah, mano. Ah, a XJ não veio, meu. Olha que bacana, gente. Nossa, como é bom, meu. Essas coincidências aí comigo. Olha o cara da XJ ali, ó. É isso aí, galera. Vamos continuar nossa filmagem aí. Ó. Ó o barulho, ó o barulho. Sensacional, meu. Aí, ó. Uma opção de traseira minha pra acompanhar a XJ. Sente o barulho, gente, ó. A XT660. Chora no barulho. Olha o som, ó. Levantar os pés. Então é isso aí, galera, uma dica aí que eu dou, sempre tomar muito cuidado com a moto. Vocês que estão começando aí, eu já tô com 37 anos de idade, já sofri alguns acidentes aí, por milagre ainda tô vivo. Muita gente fala aí que eu tenho 7 vidas, né, 7 galos, 7 vidas. E minhas vidas estão acabando já, galera, eu já sofri uns 4 acidentes aí. Sensacional! Olha que som lindo, meu. 50 por hora agora, é fogo, meu. E vamos seguindo a XJ aí, ó.
Tem que entrar ali pra Casa Verde, não posso esquecer, meu. Ficar ligeiro com o radar aqui. O radar é por aqui. O radarzinho não. Ali o radar ali, ó. 50 por hora, galera, ó. Tome muito cuidado aqui. 50 por hora é fogo, viu, meu? Vamos acelerar agora, hein? Vou falar tchau pra galera aí, ó. Falou, falou! Ai, que bacana. Nossa. Que ótimo passar isso pra vocês aí, pessoal. Puxa vida. Aqui pra Casa Verde. Então é isso aí, galera. Eu vou parar o vídeo por aqui. Agradeço a todos vocês aí por terem assistido aí. Sempre é legal pegar a moto, colocar a câmera pra gravar, que a gente pega umas cenas dessas aí, ó. Hoje consegui filmar a XJ6, sensacional. Não tinha ouvido ainda o barulho dela aí pessoalmente, primeira vez. Eu acabei ouvindo esse som lindo dela. E é isso aí, galera. Agradeço a todos vocês e fiquem todos com Deus. Um abraço aí do Mário Sete Galo, do seu amigo aí. Tchau, tchau, galera.